Posso entrar? Tá certo, por favor. Vocês têm carvoaria, né? Ah, talvez eu tenha uma proposta para vocês. Como é que você pode pensar numa coisa dessa? Mas o moço não... Te dijeron que ibas a compartir el cuarto conmigo? ¿Qué? Você tá falador hoje, né? Tá feliz, né? O que é isso? Essa bomba vai explodir, né?